Boa noite. Vocês podem me ouvir? Tá tudo ok. Ah, que bom então. Então a gente vai dar prosseguimento aí aos nossos trabalhos, né? A, acerca da lógica. E aí a gente vai estar tá caminhando aqui no, no que se refere a ainda a apresentação da disciplina, mas agora com alguns pontos, né? Alguns pontos já específicos que dizem respeito da da Daqui que nós temos como base, né, para o entendimento da questão da lógica mesmo. Então, eu acabei de colocar no, no grupo lá do WhatsApp, né, o material que, que é para a aula de hoje, né, o material que a gente vai estar utilizando aqui, é, especificamente na aula de hoje. E aí, com base nele, a gente vai conversando alguns pontos, né, e tentando realizar algumas atividades aqui que diz respeito à disciplina, certo? Então, a, o que eu gostaria de tratar aqui seria esses elementos que dizem respeito aos conceitos básicos, né? Alguns elementos que a gente precisa de, de, de pensar para pensar a questão da lógica. Mas a, tem alguns exercícios, né? Que seria daquele ponto, assim, um pouco mais prático da, da lógica. E aí eu queria só é, que vocês, assim, tivessem um pouco mais à vontade para participar. Uma vez que a gente vai se assim, meio que narrando e, e desenvolvendo alguns pontos, né? Com base nesses elementos aqui. Então, tem algumas tarefas para serem feitas, né? Algumas atividades para serem feitas, que você precisa pensar com, com lógica, né? Precisa pensar com lógica. Deixa eu só organizar aqui alguns elementos que a gente precisa de. Deixa eu já vou só apagar isso aqui, para a gente poder fazer dessa vez agora. Uma vez que eu andei fazendo alguns testes. Mas pensando aqui já numa, numa pergunta, numa questão: um homem ele precisa, precisa fazer uma travessia, né? E ele tem que levar consigo nessa travessia uma cobra e um queijo e um rato, certo? Então ele precisa fazer essa travessia, né? Atravessar uma rua aí, levando esses, esses elementos. Ele só pode levar um de cada vez, né? Ou ele pode levar a cobra, ou ele pode levar o queijo, ou ele pode levar o rato. Mas, de modo nenhum, ele pode deixar, por exemplo, o rato sozinho com o queijo. Da mesma modo que ele não pode deixar a cobra sozinha com, com o rato, porque senão a cobra vai pegar o rato. Entendeu? Ficou clara a, a, a questão que nós temos que resolver aqui? O problema que nós temos que fazer? Ficou, ficou. Então, ficou. Então, deixa eu, deixa eu voltar aqui a, trans, a transmissão, né? Porque a gente pode então agora é, é fazer as tentativas, né? E poderia, quem sabe, um de vocês já, já dar ideia do que a gente poderia então é, fazer. Qual que é o procedimento? Vou fazer, vou, vamos olhar aqui os pontos na leitura de novo, né? Olha só. Então precisa atravessar a rua e, e ele só pode levar ele mesmo e mais uma das três cargas, só uma delas, né? Tem uma cobra, um rato e um queijo. Então, agora nós vamos fazer aqui um algoritmo, entendeu? Fazer um passo a passo, né? Que começa com início e termina com fim, certo? Então, início. O homem vai é, vai fazer isso, aquilo, aquilo, outro na sequência. Aí, olha só, a cobra não pode ficar sozinha com o rato, porque senão ela come o rato. O rato não pode ficar sozinho com o queijo, porque senão o rato come o queijo, né? Então essa que é a situação, e aqui eu tenho, eu posso movimentar aqui, olha, conforme vocês vão dizendo, né? A gente pode fazer. E aí, se, se, se tem algum problema, eu, eu chamo atenção aqui para dizer que esse movimento não pode ser feito. Ok? Quem, quem, quer, quem quer narrar aí e orientar? Como que a gente poderia fazer? Olha, professor, eu pensei de levar primeiro. O rato, né? Mas só que aí tem um porém. Depois, na outra viagem, vai. Não, vamos por parte. Então, lá, o homem, ele vai levar o rato. Pronto. E agora? O que, que a gente tem que fazer? Então, assim, você pensa em todos os movimentos que precisam ser feitos mesmo, né? Hum. E agora? Porque agora, se ele levar o queijo, o rato vai. Não, mas. E o que tem que fazer para evitar isso então? Olha, pensa bem, o que foi feito? Veio o homem e trouxe o rato. Vamos já deixar isso aqui anotado, né? Então vai. É, início. Lembra que eu vi, ó. Início. Então, dois pontos. O homem leva o rato. Terminou a primeira parte. E agora, o que tem que fazer na sequência da atividade aqui? Gente, os mínimos detalhes, tá? Mínimos detalhes mesmo tem que estar aqui. Agora o uhum. que vai acontecer? O homem volta sozinho, né? Porque vai acontecer esse fato aqui: voltou sozinho. E agora, você acha que ele leva a cobra ou leva o queijo? Vamos ficar com você, Cleito, até o final. Né? Porque aí, se você por acaso der errado aqui, aí o Guilherme quiser é dar uma outra opinião, né? ele pode dar. Ok. Deixa eu só pensar um pouquinho. Então, primeiro o homem leva o rato. Segundo. Uhum. Segundo. Segundo passo, né? Segundo passo, o homem volta sozinho. Agora nós estamos no terceiro passo. Terceiro ele só pode levar só um por vez, né? Um por vez, certo. É. <laughs> mas aí não tem como, mas tem como. A questão é que você está pensando que dá para ir só levando, né? Mas ele pode levar de volta se for preciso. Aí. Entende? Hum. Ele, ele voltou sozinho, mas não precisa voltar sozinho. Então agora ele leva o queijo. Vamos levar o queijo. Vai o homem. E vai o queijo. Sim, agora ele traz o. Ah, tá. O homem leva o queijo e quarto então agora no caso ele pode voltar e trazer o rato novamente né pode então ele traz então, o rato o homem leva o rato de volta isso então levar o homem vai voltar e trazendo o rato agora ele vai e leva a cobra Olha o quinto o homem Leva a cobra. Então vamos levar a cobra. Sexto. É... Pode falar? Pode. Agora ele volta sozinho. O homem volta sozinho. Sétimo. E pega o rato ali. E leva o rato agora. Certo. Então o homem agora vai levar o rato. E aí, o que aconteceu? Certo. Que deu certo. O homem leva o rato. E aí, o último passo, então, ó, fim. Terminou uhum. a, o algoritmo, né? O algoritmo resolveu uhum. o problema. Não, não descumpriu nada que foi determinado conforme que estava posto ali, entendeu? Assim, a vez é uma coisa muito simples, é uma coisa muito ridícula, mas o que que você teve que fazer aí? Você teve que fazer um ordenamento do seu pensamento para que você pudesse então é, é, fazer o que foi o que precisava ser feito aqui. Certo? Uhum. No, no começo eu achei que eu não poderia voltar e trazer outro. Pois é, mas seria seria uma simples questão assim da gente buscar a regra do jogo, né? Então o uhum. que, que se pode e que o que não se pode? Aí conforme de posse das regras, aí você vai estabelecer a sua estratégia, vai estabelecer a sua a sua metodologia. Né? Tem uma, uhum. um, um outro aqui que é do de que nós temos aqui ó para atravessar. Guilherme, tá? Tá podendo ouvir aí, Guilherme? Vamos fazer o teste com você agora, pode ser? Guilherme, está ouvindo? Então, olha, olha a situação aqui agora. Eu tenho três jesuítas, né? Então, jesuítas são os padres, né? Ah, e três canibais. Então, os índios que se alimentam lá de... Não tem que ser índio, não. Mas pessoas que se alimentam de... De pessoas da mesma... De coisas da mesma espécie, né? Então, pessoas que se alimentam de pessoas. Olha só, aí a, para tal, precisa atravessar o rio. Para atravessar esse rio, precisa, é, tem um barco com capacidade para duas pessoas. Por medida de segurança, não se permite que em alguma margem é, a quantidade de jesuítas seja inferior à de canibais. Senão, o canibal come o jesuíta. Então, agora faço o, o algoritmo né, para essas ações. Então, pensa: tem três canibais, três jesuítas. Se ficar três a três, perfeito. Se ficar é, dois jesuítas e um canibal, tudo bem. Né? Só não pode ter uma quantidade maior de canibais a, do que de jesuítas. Né? Então, tem que fazer agora essa situação aqui. Como é que é a travessia? É, o barco cabe apenas duas pessoas. Né? Então, agora aqui você tem que pensar que você, é, você que está fazendo essa, essa travessia, então não tem que considerar você. Só tem que considerar a carga, né? Então, você vai levar aí dois canibais, um jesuíto, um canibal, tanto faz, né? Mas só pode levar até dois. Tá claro, Cleito? Tá, tá sim. Então tá aqui o desenho. Você quer tentar fazer de novo? Eu acho... Guilherme, se o se seu áudio funcionou aí, você fala ou se manifesta, né? a gente... Se você quiser participar, claro, né? Você quer fazer esse teste novo aqui, ou, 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 Cleito? Ver como é que a gente... Atravessa esse, esse lance aqui desse rio? Quero, quero. Então, o que, que a gente leva primeiro aqui? É, tem como o senhor voltar? Só lá nas na, na regras novamente, por favor? Então, tá aqui. Isso. Hum, tá. Aí vamos pensar aqui, só para ficar mais claro, né? às vezes não ficou tão claro. Você é o motorista do barco, né? você é o piloto do barco, uhum. e você não conta como carga. Você pode levar até dois por vez. Professor, aí no caso fala que é, momento algum pode deixar. O número do jesuíta é inferior a canibais, né? Isso. Pois é. Então, como é, é seis, três de cada, pode levar um de cada nas viagens. Ou então, não? Pode, mas você quer que leve o que primeiro aqui? O, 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 canibar, o canibal. Um ou dois. Um. Então, um canibal está lá já. E agora? Agora leva um jesuíta. Levar um jesuíta. Isso. Agora. Pois é, mas que eu pensei assim, pessoal, porque no bar pode colocar dois em uma viagem, ou não? Pode, pode. Pode, né? Pois é, agora se levar dois juntos. Levar dois o que agora? Um, um jesuíta e um canibal. Vamos levar um jesuíta e um canibal. E agora? E assim, do mesmo jeito. Os outros dois. Então, volta, leva mais um jesuíta e um canibal na minha viagem. Isso. Pronto, né? Então, eu fiz um algoritmo aqui já, né? Por exemplo. Primeiro, atravessa um jesuíta e um canibal. Né? Aí você volta com um canibal, atravessa dois canibais. Daí você volta com, então você atravessa dois canibais, volta com um canibal, atravessa um jesuíta e um canibal, volta um canibal, atravessa dois canibais, volta um canibal, atravessa um jesuíta e um canibal. É, você foi bem mais Passo aqui, vamos ver se, se teve algum probleminha nessa questão. Vamos devolver aqui para trás os jesuítas e os canibais uhum. para a gente ver essa questão porque que foi tão simples. Então a primeira viagem você pediu para levar um de cada, né? Isso. Um jesuíta e um canibal. Aí ficou dois a dois. Por depois... que É, só fala que não pode ficar inferior. Uhum, Estando empatado, tudo bem, né? É. Aí depois levou outro jesuíta, outro canibal. Isso. Aí ficou empatado. Isso. Uhum. Acabei, eu acho que eu vi um furo aqui. E aí se constrói o, o, o algoritmo conforme essa questão. Guilherme, deu certo aí? Parece que eu você levantar a mão. Opa, boa noite. Professor, parece que a é Camila está tentando entrar aí, não está dando certo, não. Parece não, ela está tentando não está dando certo. Vou mandar o link direto. Tá, ela está no grupo lá? Mas eu mandei o link direto no grupo do WhatsApp, ela não está no grupo do WhatsApp, não? Pois ela está tentando entrar. TV fala com ela. Eu tô, só que tipo assim, eu acho que é problema no meu Teams mesmo. Aí, tipo, parece que deu erro. Eu acho que nem chega a aparecer aí que eu tô solicitando. Então eu sugiro que você desinstale e instale novamente o, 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 o aplicativo. Okay. Ou então, você está próximo aí do Guilherme? Estou oh, do tá lado dele. Então acompanha por aí mesmo, acho que não tem problema não. E pode se manifestar ah. junto, né? Não tem problema. Assim faz o. Uhum. Vocês estão na FAI, é? Então tá, agora um, um outro ponto aqui. Então veja, é, alguns conceitos básicos de lógica, né? Então eu quero tratar com vocês aqui esses, alguns slides, alguns conceitos, algumas informações. Essas informações são informações, assim, que, ah, por mais que a gente vai falar delas aqui agora, são informações que a gente precisa dele depois delas, né? Ao longo da, da, da disciplina toda, né? Eu só tô querendo, assim, meio que preparar vocês porque daqui a pouco nós vamos começar a fazer exercícios, né? E alguns exercícios bem assim específicos que necessita que a gente tenha vários cuidados e, e, e use essas regrinhas ou essas informações que a gente vai então tratar é, pra, a partir de agora pra, com vocês, entendeu? Alguns termos básicos, né? Que eu repeti na questão aí, alguns termos básicos importantes que a gente precisa então tê-los todos ah, bem, bem claros aí. E a parte dos exemplos, tá, gente? Então, vamos pensar nos exemplos e se por acaso, agora eu quero pedir muito, por favor mesmo, para que se por acaso ficou confuso, não deixa passar. Você pode falar, professor, não entendi. Professor, fala de novo, entendeu? Então, você, por favor, deixe bem claro o a, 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 se está entendendo ou se não está entendendo, para a gente poder seguir. Porque não tem que seguir correndo não tem que a gente fazer de qualquer jeito, entendeu? Você pode muito bem se manifestar e a gente faz aí a repete da forma que, que for preciso. Beleza? Combinado assim? Então vou, vou, vou vamos contar aí com, essa, com esse combinado aqui com vocês. É, a questão agora. Então, deixa eu transmitir de novo, tá aqui. Olha só. Nós temos aí. a alguns conceitos básicos que se referem à lógica e nós temos que a, a, a questão que veio lá do próprio Aristóteles lá da Grécia antiga certo e ele pensava que nas formas do raciocínio acabamos de fazer esse exercício aí agora né de fazer essa, essa movimentação aí do rato do queijo da cobra dos jesuítas e dos e dos canibais e isso fez com que a gente pensasse né pensasse o que fazer ah mas isso não dá certo ah mas e se eu fizer dessa forma, a consequência vai ser aquela outra, né? Então tudo isso aí tá no campo que a gente chama aí de formas de raciocínio. A partir de conhecimentos que são considerados verdadeiros, a gente pode obter alguns novos conhecimentos. Né? E aqueles conhecimentos que a gente vai então observando e são aquelas informações que são falsas, a gente vai então largar para lá e não vai fazer o uso dessas dessas questões, entendeu? Então olha só. Olha só. Para ser lógica, para ter lógica no final das contas, tem que ser elementos, é, conhecimento a partir baseado em verdade. Porque senão não tem lógica. Entendeu? E para a gente, então, fazer esse juízo de verdade, a gente vai perceber aquilo que a lógica faz. Ela formula. Há formulações de leis gerais. E essas leis gerais têm que ser cumpridas, porque uma vez que não são cumpridas, simplesmente. A, a desmorona todo o processo ali, entendeu? Então, seja, juízos que levariam à descoberta de novas verdades, né? Esses juízos. Agora, pensa aqui, é uma questão bem filosófica, Eu não sei como é que foi a de vocês com filosofia até então, né? Não. Mas o juízo é algo que você processa na sua mente, entendeu? Então, esse juízo a gente pode processar por meio de, pode ser de experiências da vida cotidiana, ou pode ser apenas por teorias que você pensa aí que você processa na, na sua mente então pensa numa experiência que você já teve por exemplo uma experiência suponha que você já se afogou né que você talvez não sabe nadar e, e se afoga então é uma coisa inesquecível e aí a, essa experiência te traz um aprendizado um conhecimento de uma verdade a verdade é quem não sabe nadar pode se afogar né e se você tem a experiência disso, isso vai ficar como um juízo quando você voltar a ver água, é, rio, piscina, seja lá o que for. E por acaso for é, além da sua própria capacidade ali de se controlar ali dentro, você já tem aquele juízo né, de que aquele, aquele elemento é um elemento perigoso e que é ruim para você. Mas com base nesses juízos que você já sabe que pelo menos esse item não é bom para você. Você tem condição também na amplificação das ideias. Você pode então descobrir novas verdades. Né? E a cada descoberta, a cada utilização dessas novas verdades, esses elementos todos, você tem a, o encadeamento né? dessas ideias organizadas, dessas ideias é, colocadas em cadeia, né? o encadeamento. Essas ideias aí, verdadeiras, né? você pode então construir o argumento. Agora, o que é que o argumento? Não, bom, por aqui vocês, por favor, se manifestem aí. Eu não sei se vocês têm como o meu aqui. É, vê, dá uma olhada aí, eu tenho, por exemplo, aqui um joinha, né? Onde a gente levanta a mão, aparece aí esses elementos. Eu não sei se no seu tem. Aqui tem, por exemplo, aqui o coraçãozinho. Você tem essas coisas aí, pessoal, no seu aplicativo? Então, aqui a, a curtir, ó, o joinha do Guilherme apareceu aí. Então, é bom vocês, se não quer é, é, ligar o microfone para falar, então, pelo menos que, que se manifeste dessa forma, né? Que a gente pode estar tá acompanhando aqui e vendo como que a coisa está. Está vendo? Tem a carinha feliz. Então, tem vários elementos aí que a gente pode estar tá utilizando é, como recurso aí de, de interação e de participação aqui entre nós. Está tá claro até aqui, meninos? Então, ou seja, ideia, eu gero um argumento. Desculpa. Só que não pode ser qualquer ideia. Tem que ser ideias né, tidas como verdadeiras. De coisas verdadeiras. E eu crio o juízo. Agora, o argumento, por sua vez, é uma sequência de proposições. Entendeu? Então, ou seja, a, o argumento, nós vamos ver exemplos agora no próximo slide. A, essa a proposição é algo que foi proposto. É uma afirmação. É uma afirmação que informa alguma coisa. Entendeu? Informa alguma coisa. Se eu te disser a seguinte frase, presta atenção: você fala sim ou não. Se eu disser, oh, por exemplo, Guilherme, chove, ok? Eu te informei o quê? Te informei? Você me informou que chove. E aí? Com isso você pode ter que conclusão? Se vai chover? Não, eu falei chove. Ah, sim, tudo bem, né? Vai chover, mas aonde? Quando? Ah, eu tenho... Pois é. Ah, por quê? Eu tenho... Eu tenho explicação. Então, o que eu te disse, apenas chove. Isso não é uma proposição. Por quê? Porque não te permite você saber o que, que eu estou falando na verdade. Entendeu? Então agora se eu disser: todos os copos da minha casa são rosa. E agora? Eu estou falando de copo. E eu estou falando de uma qualidade do copo, que é ser rosa. E eu estou te falando de uma quantidade. Quantos copos são rosa? Na minha casa. Pensa na frase que eu te falei. Olha, Guilherme, na minha casa todos os copos são rosa. Que número de copos hum. eu estou falando para você aqui? Você não falou quantidade de copos, então não, não especificou. Você é, só mas... falou que ela é rosa e que tem na sua casa. Pois é, mas eu falei quantos? Lembra bem na frase? Que palavra que eu utilizei que demonstra quantidade? Você falou todos. Tá entendendo? Então não tem nenhum que não seja. Se aparecer, se você vê um outro copo aqui que não é rosa, né? Por exemplo, se você vê isso aqui, o que, que você pode concluir? Esse copo não é do Mentira. Caio. Esse copo não é do Caio, porque o dele ele disse que todos são rosa. Ah. Entendeu? Então foi a quantidade é todos, total. Ou eu poderia dizer na minha casa. Nenhum copo é de vidro. Qual que é a quantidade? A quantidade é universal, ou seja, todos os copos que tem na minha casa do Caio é de vidro. Certo? Então, é, é, ou, bem, ó, todos os, os copos que tiver copo na casa do Caio, eu tenho certeza, não são de vidro. Mas eu estou falando de copo e eu estou dando uma qualidade para o copo, que é ser de plástico ou uma qualidade para o copo que é ser rosa ou ser preto ou ser de vidro ou qualquer coisa nesse sentido. Agora eu tenho uma proposição, entendeu? Muito diferente de apenas chove. Agora eu falo: todos os copos são rosa. Você tem como concluir alguma coisa? Você tem como fazer um juízo de alguma coisa nesse sentido? Meninos, está claro? Ou está confuso? Ou você não está sabendo o que, que eu estou querendo falar na verdade? Ou, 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 por favor, se manifeste. Como estamos aqui? Professor, tipo assim, então você quer dizer que essa, o argumento, no caso, proposição é uma proposição quando é especificado, seja o que for, se tiver especificada é a proposição. Então vamos lá, Jonathan, pode fazer sua manifestação que eu tento responder os dois. Então, é, a minha dúvida mesmo foi só nessa parte aí, desse modo geral, assim, que é o. Você falou assim, é o copo, né? Uhum. Ele. a proporção dele. É, quando fala assim, quer dizer que significa que ele é o modo geral, né? Você está referindo, né? É. Isso. Quando eu utilizei o todos. Aí sim, eu estou me referindo a todos, o universo de copos que tem na minha casa, né? Se eu tiver 100 copos aqui, eu estou informando para você que todos são falsos. Agora essa questão, oh, é Camila, desculpa, eu não. É Camille. Nome? Camille, né? Então justamente. Então a para a, a questão é o contrário, viu, Camille? Para ser proposição tem que informar alguma coisa. Tem que indicar uma quantidade de sujeitos, né, de elementos. Tem que ter qual, qual, é, características desse elemento. Aí você junta uma proposição com outra proposição, você pode ter uma conclusão. E com essa proposição, mais outra proposição, mais uma conclusão, aí sim você tem um argumento. Certo? Ah, de uma proposição só, você é, raramente vai ter um argumento. Então, se eu disser para você: na minha casa nenhum copo é de vidro, entendeu? O que, que eu posso concluir? Eu posso concluir que, eu, que os meus copos são de plásticos. Vê, pensa bem no que eu estou falando, porque às vezes, a, ó, eu disse: nenhum copo, na minha casa nenhum copo é de vidro. Então eu hum. disse que não é. Certo? Então uhum. tá, tá claro que eu não tenho copo de vidro, com essa frase minha. Mas eu não poderia, com essa mesma frase, dizer, ou, ou poderia acontecer na verdade que eu não tenho copo nenhum na minha casa? Pensa bem. É, porque eu disse que nenhum é de vidro. Mas nessa frase, nenhum é de vidro, tá, tem, tem alguma coisa, dá para você imaginar que eu tenha copo de plástico, ou copo de alumínio, ou copo de madeira, ou copo de qualquer outra coisa? Agora fiquei eu... É, mas pensa assim: tipo, eu só vou contar uma anedota. Eu fiz uma, eu tenho uma garrafinha de café muito pequena e eu não costumo fazer café em casa. E minha mãe também veio me visitar um dia. E aí eu fiz duas garrafinhas: a garrafinha cabe 200 ml apenas de café e eu fiz o café sem açúcar. Os dois cafés foi sem açúcar, a, a das duas garrafinhas: uma é preta, outra é branca, sabe? Aí eu coloquei na mesa. E falei para minha mãe: "Ó, oh, mãe, essa garrafinha branca, o café é sem açúcar". Então, ó, eu já contei para vocês, os dois era sem açúcar. E falei: "Mãe, essa garrafinha branca, o café é sem açúcar". Ela foi na preta e bebeu o café da preta. E foi: "Uai, Caio, você não me falou que era a garrafa branca que era sem açúcar?". Eu falei: "Falei". E é verdade. Ela falou, mas eu peguei da preta e a preta tá sem açúcar. E eu disse, também. Dá para entender aí, meninos? Ah, sim. Entendi. Porque a primeira informação é verdadeira. Mas ela, por conta dela, ela achou que, por acaso, se eu informei que uma não tinha açúcar, ela achou que a outra tinha que ser o oposto, ou seja, a outra tinha que ter açúcar. Mas eu fiz isso por graça mesmo, para provocar. Vocês estão entendendo? Então, ou seja, eu informei que aquela não tinha açúcar, mas eu não falei nada sobre a outra, que por acaso tem a mesma característica. Então, agora, voltando aqui àquele exemplo que eu acabei de dar, se eu disser para você, na minha casa, nenhum copo é de vidro. Então, o que, é que você pode concluir com isso? Que na casa do Caio, pode ser que, pode ser não, é verdade que nenhum copo é de vidro. E pode ser que o Caio não tenha nenhum copo na casa dele. Isso com base na frase inicial. E ela sendo verdadeira, né? Nenhum copo é de vidro. Ok? Gente, tá bugado? Professor. Pode ah. falar, Guilherme. Cortou, eu não escutei. Tá... Ah. Tá, agora tá bom. bom. Não, tô aqui. Eu tô ouvindo vocês. falar aí. Tá me ouvindo? Professor, quem? então deu pra entender. Uhum, pode falar. Você tá me ouvindo. ouvindo? Você não tem copo? Não tem açúcar. E fica fazendo tagadinha com a sua mãe. Só isso que deu pra mim entender. Seis. Tô zoando, tô zoando, tô zoando. É, eu vou. Eu acho que eu vou, eu vou fazer uma consequência dessa zoeira. Mas é isso. A... a... Mas pessoal, você conseguiu? Deixa eu colocar uma outra uma frase aqui, né? Por exemplo, só mostrando um exemplo de proposição, tá vendo? Eu vou dizer a frase, olha, a Fai fica em Iporá. Certo? É uma proposição. Então, o que que eu tenho? Eu tenho um objeto aqui, que é a Fai, e eu tenho um estado, tem uma condição dela, uma característica dela, que é estar em Iporá. Certo? Então, ou seja, eu preciso ter essa característica, tem que estar claro, porque daqui eu posso fazer outro tipo de informação, entendeu? Eu posso combater nisso aqui, saber que isso aqui é verdade ou ou isso aqui pode ser uma falsidade, entendeu? Então, é, lá em Palmeiras, por exemplo, tem uma Fai, né? Só que lá é Faculdades Integradas de Palmeiras, né? Fai. Aqui é FAI, do mesmo dono, mesmo layout, só que aqui chama o quê? Faculdade de Iporá. Entendeu? Então, se eu falar, olha, só tem FAI em Iporá. Se eu disser só tem FAI em Iporá, é um argumento verdadeiro ou falso? É um argumento, não. É uma proposição verdadeira ou falsa? Falsa. Falsa porque tem FAI lá em Palmeiras também. Né? Agora, se eu disser. A FAI fica em Iporá. Eu estou excluindo a FAI de Palmeiras? Pessoal, veja aí. Se eu disser, então, não estou excluindo. A pergunta é: se você for Iporá, você vai encontrar uma FAI lá? Sim. Então, tudo bem. Agora, se eu for em Palmeiras, vou encontrar uma fai lá? Vou, mas não tem nenhum problema. Você tem fai em Palmeiras, você tem fai em Iporá em e pronto. Agora, se eu falar exclusivamente, só, somente, etc., aí sim eu vou ter um problema aqui. Um argumento falso, né? uma vez que eu estou dizendo uma coisa que na verdade não é. Essa é outra, outra proposição. O Brasil é um país da América do Sul. Isso aqui, o que, que eu tenho que pensar? Eu tenho que pensar que existe um conjunto. Como é, que é o nome desse conjunto aqui? América do Sul. Certo? E dentro da América do Sul tem o Brasil, a Argentina, o Uruguai, o Paraguai. Entendeu? Então, a informação que está dada aqui: o Brasil é um país da América do Sul. Então, eu penso aqui na América do Sul. E penso no Brasil. E o Brasil está dentro da América do Sul. Menino, você está acompanhando ou não? Menino, vai, vai falando para mim, por favor. Não vai ficar nessa pensando que eu só não tenho copo, que eu não tenho açúcar e nada, não. É pensando de fato o que, que a gente está pensando aqui. Olha só: e dentro do Brasil, nós temos vários estados, não é? Dentro do Brasil, nós temos aí Minas Gerais, Goiás e tal. E aí eu tenho uma, uma, um argumento. A Bahia é um estado do sul do Brasil. E agora, verdadeiro ou falso? É, é falso. Por que, que é falso? Verdadeiro. Entendeu? Ó, eu tenho aqui o Brasil e eu tenho aqui a região Norte, Nordeste, Centro-Oeste. Nós temos a região Sul e a região Sudeste, né? Aí, aonde fica a Bahia? Fica aqui no Nordeste, não é? A Bahia. Aqui no Sul está o Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, etc. A Bahia é um estado do sul do Brasil. Então, é a proposição falsa. Certo, meninos? Porque aí você, aí você tem que saber, né? Você precisa saber do que está falando. Você tem que saber de geografia aqui para estar tá falando isso aqui. Agora, uma frase que uma vez eu, eu, eu fiz com, com os meninos aí, ficar todo mundo é, é, louco, né? Então, todo metal brilha. Isso é verdadeiro ou é falso? O que vocês acham, menino? Fala aí alguma coisa assim, a gente vai pensar, né? E discutir. Todo metal brilha. Isso é verdadeiro ou é falso? Pessoal, vocês estão comigo aí? Talvez tá. Tem alguma coisa de metal perto de você aí, por acaso? E você pode observar? E ela na condição dela natural, claro, né? Porque, se for um metal pintado, você vai ter, talvez, ter um brilho, mas um brilho artificial. Mas o metal pelo metal mesmo. Todo metal brilha. Isso é verdadeiro ou é falso? Peça congelando. Quando o Jonathan falou aí, tem deu uma, uma, uma travada, uma, sei lá, uma robotizada. Mas sim, essa é uma informação verdadeira. Todo metal brilha. Você pode pegar a chave. Pode pegar alguma coisa. E se você vê um metal que não está brilhando, você pode passar uma lixa nele, passar um bombril, aí ele vai, vi, é, é, vai realçar a cor dele que é natural e ele vai com certeza vai brilhar, entendeu? Mas aqui você tem então uma quantidade de sujeito que é todo metal, né? Um objeto que é o metal e uma característica dele que é brilhar. Isso você tem aqui uma proposição, certo? Então, olha só, a FAI fica em porá é uma proposição verdadeira. O Brasil é um país da América do Sul é uma proposição verdadeira. A Bahia é um estado do sul do Brasil? Não, é uma proposição falsa que a Bahia é do Nordeste do Brasil, não é? Então é dessa forma que a gente vai olhando as sentenças. Agora, a, o que que não é uma proposição? Eu dei até o um exemplo para você, o chove aquela hora, né? Então se eu disser "caramba" ou "feliz aniversário", "feliz ano novo", eu tenho uma proposição aqui. Ou me diga alguém de vocês, por que que você entende ou percebe que por que que não é uma proposição? Dizer apenas "feliz ano novo", ou dizer apenas "caramba", ou dizer apenas "feliz aniversário". Porque... Tá me escutando? Tô. Agora tô. Ok. Porque não é uma característica. No caso, é só, tipo, uma exclamação mesmo. Você não informa nada com isso, né? Ou por acaso, ou por acaso, se eu te disser feliz aniversário, significa que hoje é o seu aniversário. Significa? Pensa bem, gente. Pensa bem e responde pra mim, por favor. Se eu chegar para você e falar Feliz Ano Novo, significa que hoje é o dia do Réveillon? Ou, ou eu só posso Ai. falar Feliz Ano Novo no dia do Réveillon? Não, pode falar todos os dias. Posso falar qualquer hora. E não, não. indica verdade nisso. Se eu te falar, ó, Feliz Aniversário. Aí falei, ah, mas hoje não é meu aniversário. Não, mas eu estou falando Feliz Aniversário para você. E ponto. Então, ou seja, essa frase não significa nada agora eu que eu falar hoje é o aniversário da Camille aí pronto eu determinei o hoje e eu estou dizendo o que que tem hoje hoje tem um predicado que é o aniversário da Camille então agora é uma proposição agora só dizer feliz aniversário chove molha é, sei lá ou como é o seu nome toda interrogação eu não estou dizendo nada eu estou é perguntando e as proposições a gente vai estar tá sempre o quê? vai estar dizendo a coisa a gente vai estar informando alguma questão entendeu e se eu disser para você leia aquele livro é uma sentença imperativa eu estou te mandando entendeu então eu não estou dizendo nada no sentido de afirmar alguma coisa estou só apenas determinando que você faça alguma coisa mas isso não é uma proposição entendeu uma sentença imperativa interrogativa exclamativa não podem ser consideradas proposições. Por quê? Porque não informam nada. Ela não está dizendo característica de nada. Simplesmente está dizendo algo é, que pode ser feito ou que deve ser feito. Ok? E aí nós temos aí a, a, alguns princípios da, de, das proposições. Então uma proposição, ou ela é verdadeira, ou ela é falsa. Entendeu? Então, ou seja, ela, a verdadeira vai ter que ser verdadeira. A falsa tem que ser falsa. Não tem como você então é, pensar que uma proporção é falsa e verdadeira. Professor, mas isso é ridículo. Todo mundo... é, é claro isso aí. Não tem como. Se uma coisa é verdadeira, ela a outra é falsa. Se a outra é falsa, a outra é verdadeira. Então, ou seja, princípio de identidade. Tudo que é falso é falso. Tudo que é verdadeiro é verdadeiro. O outro princípio da lógica é o princípio da não contradição. Entendeu? Ao mesmo tempo, né? Não pode ser verdadeiro e falso. Pode, em um determinado momento, ser verdadeiro e a mesma coisa, em outro momento, ser falsa. Beleza, gente? Eu estou falando aqui, eu estou falando de boa. Vocês deveriam tá estar me, me perguntando, ou me questionando aí. E desculpa se eu estou sendo enjoado em ficar toda hora voltando para vocês essa questão. Mas é que me preocupa, né? Uma coisa que eu, que eu gostaria também assim, de pedir. Contar uma história, né? Eu, eu faço. Uma pós-graduação na Universidade Federal de Goiás, e lá é, a professora daqui fez uma disciplina, aqui de Goiânia, né? E uma professora lá da Universidade Federal de, de São Paulo fez uma disciplina igual. Aí as duas vão dar aula juntos, juntas ao mesmo tempo, mas na sala vai entrar nós, os alunos da Federal de Goiás, mais os alunos da Federal de São Paulo, entendeu? Então nós temos uma, uma aula é pelo MIT. Umas 50 pessoas na aula, então, gente de São Paulo, gente de Goiás, então, está uma riqueza muito, muito interessante. Aí, na terça-feira, nós tivemos aula. E a professora disse: Olha, então, gente, aqui nós estamos na pós-graduação, todos somos adultos. Você entra com a câmera ligada, o microfone desligado, porque a gente precisa de ter essa interação, etc. E todo mundo ligou a câmera, ficou tudo legalzinho lá. Então, se essa é a questão que eu queria chamar vocês. A... Por que a gente não liga a câmera, né? porque ajuda às vezes eu falo alguma coisa aqui eu penso que eu já posso seguir para frente aqui mas na verdade você, você não está entendendo ou, ou não está chegando e às vezes a gente olha a expressão e a gente consegue sentir no aluno essa situação então eu não estou determinando nada só estou mesmo é, é convidando né se vocês quiserem porque eu estou com a câmera ligada né? então seria justo né seria justo a gente trocar essas essas informações aqui e essa sensação aqui de participação dos Beleza, Guilherme, você levantou a mão, pode ficar à vontade. Não, tipo assim, eu, eu ia falar que no, no caso da não contradição, ela só não pode ser verdadeira e falsa ao mesmo tempo, mas ela pode ser verdadeira. É, é tipo, uhum. só verdadeira ou só falsa? Pode, pode. Não, e pode ser a mesma coisa. E, assim, pode ser falsa e verdadeira, e só o problema é ao mesmo tempo aí. Eu disse para você que em um determinado momento eu passo, olha, lá, na, lá no, no centro está chovendo. Né? Lá no centro está chovendo. Outra pessoa passa em outro momento né? e confirma, verdadeiro. Outra pessoa passa, não confirma, é falso. Né? Mas é, é questão assim de princípio de, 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 de identidade, que na verdade essas três. Três leis aqui dizem a mesma coisa. Né? Identidade. O que é verdadeiro é verdadeiro. Ponto. O que é falso é falso. Ponto. Não contradição. Você não pode dizer ao mesmo tempo que uma coisa é verdadeira e falsa. Você não pode dizer, começar falando para mim, olha, melancia é a melhor fruta que existe. E depois, no final das contas, falar, eu não gosto de melancia. Porque se é a melhor que existe. Então ela deve ser boa para você. E se você fala no final que não gosta, então tem uma contradição aí. Então não pode ter contradição. Não pode ser melhor e ruim, no sentido de você não gostar ao mesmo tempo. E o terceiro excluído né, é essa questão de que ou vai ser verdadeira ou vai ser falsa. Não tem o um depende, não. Tá? É A verdade ah, depende. Ah, esse é relativo. Na lógica não tem esse terceira via, ou é verdadeira ou é falsa e pronto acabou. Guilherme ou Camille, o que, que você pode falar à vontade? Tudo Tipo assim a gente não vai ligar a câmera porque a gente achou que seria presencial. Então o que, que acontece? A gente está na faculdade e está usando dados para ah, entrar na aula aqui. Aí uhum. às vezes fica até cortando, então é complicado ligar a câmera senão não acaba os dados aqui. Tá claro, tá, já está entendido. Tudo bem, tudo bem. Tranquilo. Agora, quanto à questão do, do presencial, eu vou ter que conversar com a, com a professora Cleusa para entender como é que é essa questão. Porque a, o que a gente tem, o que para mim aconteceu foi um erro dela. Ela simplesmente passou como presencial e, na verdade, não seria presencial. né é. Seria, de fato, aqui online, como nós estamos fazendo. Presencial o trabalho na contabilidade, mas é outra disciplina. É sexto período, e sétimo período e oitavo período lá. Né? Mas enfim, vamos ver como é que vai ser semana que vem. A gente vai conversando no grupo lá né? e, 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 e aponta né? se vai ser lá na FAI mesmo ou se vai ser continua por aqui. Eu estava Eu... conversando com a professora Aline. Ela falou que estávamos ela... conversando com a professora Aline e ela ah. falou que seria mesmo pelo Teams, no caso, Sim. e não presencial, porque a professora tinha dó e tal. É, então, é, é, então já está certo, né? É por aqui mesmo. Porque assim, foi combinado, né? Ela só passou errado no horário para vocês. Porque tem outras turmas que, na verdade, não sei por que não entraram ainda, mas tem outros alunos para fazer essa disciplina. Então eles vão entrar. Então, aí, ou seja, se for presencial, vai ficar meio confuso. Enfim. Mas tá bom, a gente vai se adequando e vai acertando aos pontos aí. Nós estamos quase terminando, né? E eu quero só que vocês vão pensando. Nisso aqui, para semana que vem, a gente fazer exercício específico desses elementos aqui. Então, o que acontece? Eu tenho uma proposição. Minha mamãe é bonita. Isso é uma proposição ou não, meninos? Posso dizer que é uma proposição? Minha mamãe é bonita? Ou não? Menino? Sim, porque você está dando a qualidade para ela. Eu estou indicando quantos. Eu estou falando de quantos sujeitos aqui? É um único sujeito. Então isso é, um, é, uma, é uma quantidade particular. A minha mamãe. E tem uma característica. É bonita. Certo? E eu vou fazer outra. Meu papai tem carro. Isso é uma proporção também. Então eu estou falando do sujeito meu papai. E a característica dele é ter carro, certo? E agora eu posso juntar essas duas proposições. Que proposições que eu quero juntar? Minha mamãe é bonita. Qual outra proposição eu quero juntar? Meu papai tem carro. Agora o que, que vai pode, o que, que eu tenho que colocar no, no meio entre essas duas proposições para ter sentido? Eu posso juntá-las. Fazer um argumento unificado aí, que é minha mamãe é bonita e meu papai tem carro, certo? Deixa eu escrever isso aqui para a gente ir, ir, ir pensando no que eu estou falando aqui. Ó. Eu vou juntar, ó, minha mamãe é bonita, e eu vou juntar com um conectivo, uma coisa que vai conectar as duas, as duas proposições e. Meu papai tem carro. Percebeu aqui, meninos? Olha lá. O E. O E fez juntar. Quando eu tenho aqui juntando, ou seja, uma sequência, eu estou acumulando as informações, então eu tenho uma conjunção. Beleza? Agora eu quero fazer o seguinte: eu não quero aceitar essas duas frases juntas. Eu quero, ou eu vou considerar. Que minha mamãe é bonita, ou que meu papai tem carro. E eu ponho ou. Então, agora eu vou fazer uma disjunção. Que é o mesmo que uma separação. Vou dizer: minha mamãe é bonita, ou, olha o ou, meu papai tem carro. Certo? O que, é que significa dizer isso aqui? Se o meu papai tem carro, a minha mamãe não posso considerar que minha mãe é bonita. Se minha mamãe é bonita, então não posso considerar que meu papai tem carro. Meninos, isso é uma disjunção. Dá para entender a mesma frase, só que de forma diferente? Certo. Certo. É. Então vamos ficar assim. Na próxima aula a gente vai uh, caminhar a partir daqui. Se você quer pesquisar por sua conta própria, você vai estudar para se preparar para a aula que vem conectivos lógicos, conectivos. E a gente vai caminhar um pouco nessa linha para a próxima aula. Certinho? Ok. Então, ok. Até. Então, até a próxima semana. Se Deus quiser. É conectivo.